recebemos a notícia pelo Ministério da Saúde que nós havíamos sido contemplados com 4 médicos, exatamente 100% daquilo que nós havíamos preconizado, não é? Nós, desde então, nós seguimos todo o planejamento do Ministério da Saúde, estando presente em todos os eventos necessários com o objetivo de acolher bem os médicos cubanos. São professores, né, têm outras especialidades, eu tenho um médico comigo que são neonatologistas, são obstetras, ginecologistas, e eles estão, dada a sua formação, que é diferente um pouco ainda, né, o Ministério da Saúde junto com o Ministério da Educação estão trabalhando para que esse foco na atenção básica esteja na grade curricular, mas isso já é de longa data a realidade dos médicos de Cuba. Para nós, em Itatiaia, tem sido uma oportunidade, um privilégio, porque eu falo por mim, mas é a realidade de todos os colegas gestores, é exatamente fixar, como fixar a equipe de saúde da família naquele local onde eles atuam. Então, eles chegam para o trabalho, cumprem a sua carga horária, não faltam. Além de tudo isso, são éticos extremamente profissionais. Eles estão preparados realmente para fazer aquilo que eles estão fazendo. Meu nome é Josiane, sou coordenadora de Estratégia de Saúde da Família do município de Itatiaia. E agora nós iremos para uma unidade de saúde da família que conta com programas mais médicos para entrevistar uma paciente que apresenta, durante 20 anos, hipertensão arterial sem controle e uma úlcera varicosa. Nós iremos lá agora entrevistá-la. Eu fui em tudo quanto foi médico, uma pressão altíssima, chegar até 28. E fui no posto de lá e me encaminharam para fazer um tratamento aqui. Aí chegando aqui eu conheci ela, a médica cubana, muito boa. Ela controlou a minha pressão foi para 12, 13, controlou muito e olhou minha perna tá uma beleza. O tratamento, o médico deu 3 meses. Em um mês, o tratamento que ela fez comigo já está fechando tudo, tudo. Nós trouxemos a dona Águida para a unidade, trabalhamos com a dona Águida não só olhando para a ferida, ou olhando apenas para a pressão, mas também olhamos de um modo geral. E juntamente com a médica e outros profissionais também, outro enfermeiro também, nós trabalhamos a questão da nutrição com a dona Águida, nós trocamos as medicações e hoje a pressão dela mantém 12/8, sendo que a pressão dela era 26, chegava 26/13, 26/14. Então hoje a gente conseguiu, conjunto com a alimentação e outras questões, a gente tá com a dona Águida com a pressão normalizada. A doutora Isandra, que é a médica de saúde da família aqui do PSF Campo Alegre 2, realizou os atendimentos na parte da manhã e agora está fazendo as atividades do curso de pós-graduação dela em saúde da família pelo Ministério da Saúde. Nós iremos, então, para o doutor Pabel Vigocuza, que é um médico cubano que atende saúde da família aqui no município também. Bom, a medicina social é mais que a medicina comercial. A medicina social é uma oportunidade que temos de darnos para aquelas pessoas que precisam de nós, para aquelas pessoas que não têm recursos para acessar os serviços de saúde mais custosos, os serviços de saúde privados, os serviços de saúde que, lamentavelmente, no mundo hoje, está se comercializando tanto. É para nós, a medicina social, essa oportunidade de entregar, de dar e de servir ao próximo. Estou feliz, muito feliz. Eu acho que tem sido uma oportunidade maravilhosa de poder dar um pouquinho mais de nós para ajudar a um povo hermano como o Brasil e de entregar o melhor de nós pela saúde das pessoas, que é a razão de ser de um médico.